spirito di Mimmo Grasso e vi presento un merlo che viene da lontano, dal Portogallo, nella poesia di Nuno Judes. Na gaiola, o merlo não tem o bico mais amarelo do que fora dela. Encolhe-se a canto, coitado, e parece envergonhado, embora esteja ali por culpa de quem lá o meteu, sabendo que um merlo não cai do seu. Há pássaro sim, que qualquer mete numa gaiola, apesar do bico ser amarelo. Não canta, não voa, não fala. São pássaros cegos, como a mudez dos oráculos, e mudos, como a lucidez dos profetas. Perfeitamente por acaso, abri-lhe a gaiola, e ele deixou-se estar, sem sair, nem entrar. Buona liberazione a tutte e a tutti.